Família, tudo verde com vocês? Logo cedinho aqui para trazer informações do Verdão, tá? Eu quero saber a sua opinião, então não vá embora desse vídeo. Lembrando antes, gente, que esse vídeo aqui é patrocinado pelo OneFootball, aquele aplicativo top que vai deixar você por dentro de tudo que acontece com o seu clube do coração. Esse clube do coração inclui o Palmeiras, né? Gente, no OneFootball você pode acompanhar transferências de jogadores, tabelas de jogos, além de tudo isso, de informações que você tem sobre seu clube, né, que te mantém informado. Você pode acompanhar jogos ali também, do Campeonato Brasileiro, Libertadores, em tempo, resultado, em tempo real. Você também pode assistir ao vivo e de graça, gente, a Bundesliga, isso mesmo, e você não paga nada, porque o aplicativo do OneFootball é totalmente gratuito, tá? Tem para Android, tem para iOS. Só não esqueça de ativar as notificações, tá bom? Porque assim que sair aquela informação top, você é o primeiro a ficar sabendo, belezinha? Então eu vou deixar, gente, o link aqui embaixo para você baixar. Apoie lá o parceiro do canal, que é o OneFootball, parceiro de anos aqui, tá bom? Que tem sempre qualidade nas informações que traz. Belezinha, gente? Então, aproveita que você chegou nesse vídeo até aqui, já deixa aquele like maneiro para ajudar, se inscreva aqui no canal, ativa o sino de notificação também, assim você não perde nada relacionado ao Verdão. É, vamos lá, que a gente tem dois assuntos para tratar aqui nesse vídeo, mas ontem eu fiz um vídeo muito interessante, tá? Falando sobre marketing do Palmeiras, por que o Palmeiras às vezes afasta o torcedor do clube, né? Eu quero que você assista, então eu vou deixar aqui no card, você que perdeu esse vídeo, tá? Fica esperando a notificação do YouTube, então corre lá pra assistir. Belezinha? Vamos lá falar das informações do Palmeiras. O primeiro assunto que eu quero começar falando é sobre o Matheus Fernandes, tá? Porque muita gente tá perguntando, vocês estão perguntando insistentemente o porquê que o Matheus Fernandes ainda não jogou, o que tá acontecendo, se ele tá machucado, o porquê que o Abel não vem colocando ele. Gente, é o seguinte, eu acho que não é surpresa pra ninguém, todo mundo sabe, né, que o Palmeiras tá cheio de volantes no elenco, né? Se eu fosse começar a citar aqui, eu acho que eu vou até esquecer de alguns. O Palmeiras tem muitos volantes e por conta disso o Matheus Fernandes ainda não conseguiu o seu espaço. E por que que eu tô falando isso? Eu tava lendo uma matéria que o Abel conversou com o Matheus Fernandes e explicou pra ele que é um setor que tá cheio, né? Então é difícil você relacionar um e deixar o outro de fora. Pra mim, um erro da diretoria. Quando foram contratar o Matheus Fernandes, falaram que era oportunidade de mercado e tal. Só que o que eu falei pra vocês? Falei, gente, o Palmeiras pode estar contratando o Matheus Fernandes pensando que, sei lá, que vai vender algum jogador da base, sei lá, tipo um Danilo vai sair, um Gabriel Menino. Não foi o caso, não foi o que aconteceu, né? E com isso, nós temos, acho que uns 5, 6 volantes aí no Palmeiras, no qual o Palmeiras poderia ter investido em um centroavante, que é um setor que o Palmeiras hoje necessita. Não estou aqui para fazer nenhuma crítica ao Matheus Fernandes, falar que ele joga mal e bababá. Não, essa nem é a questão. A questão é que o Palmeiras reforça posições que não precisa. E quando falou que o Matheus Fernandes voltaria ao Palmeiras, eu falei justamente isso. Eu falei que o Palmeiras poderia investir, sei lá, então, um lateral direito, porque o Palmeiras está bem servido de volante. A não ser que o Palmeiras tivesse a ideia, como eu citei, de vender, né, algum volante. Mas com isso nós temos muitos parados. E tá, foi uma oportunidade de mercado, o Palmeiras não gastou grana e tal, mas tá pagando o salário do atleta, né? Qual o salário do atleta? Quantos será que dava pra investir? Dá pra investir num atacante, num 9, que a gente fica insistindo? Então, assim, eu queria trazer a atualização do Matheus Fernandes, porque vocês me perguntam demais, e como eu vi essa matéria, eu achei interessante o torcedor saber do que tá acontecendo, né? Por que que o Matheus Fernandes não joga? Outro assunto, tá, que eu quero trazer aqui, que é o último assunto do vídeo hoje, que é sobre o Rony, as revelações que o Rony fez aí. Vocês sabem que o Rony passou por uma lesão, né, muito séria na coxa, ficou um tempinho afastado aí, e ele falou que foi um momento muito difícil pra ele, tá? Só Deus e a família dele sabem o que ele passou, e foi um momento horrível que ele não deseja pra ninguém. Mas que hoje ele tá 100%, que foi uma lesão muito chata de se tratar. Eu até entendo essa... Eu até entendo o que o jogador quer dizer, né? Acho que nenhum jogador quer
passar por uma lesão séria. E eu acho que ele vê as críticas da torcida, porque o Rony não é o mesmo do ano passado. Não é o Rony rústico, o Rony que fez muitos gols na Libertadores, que foi o cara da Libertadores, né? Então a gente tá sentindo falta disso. É, eu já cheguei a questionar aqui com vocês que eu não acho o Rony um craque. Eu acho o Rony um jogador bom e esforçado, né? E tava tendo sorte de fazer gols. Ele falou outra coisa também, que quando o treinador opta por fazer uma função que temos que dar o nosso melhor, independente da posição onde você é escalado ou costuma atuar. É, todo mundo sabe que sou um ponta e sempre joguei pelos lados do campo. É um lugar onde sempre amei jogar. Quando o Luiz Adriano estava machucado, o professor Abel pediu para que eu jogasse como um falso 9. Tive a felicidade de marcar alguns gols jogando nessa nova função. E é difícil para mim jogar como centroavante, mas tenho que dar o meu melhor sempre. Ele deu a entender que o Abel colocou ele numa posição que não era confortável para ele. E por isso que ele não rendeu tanto. Pode ser? Pode. É que o torcedor do Palmeiras, a gente, né? Eu incluo eu também. Nós somos muito resultadistas, né? E se a gente vê o jogador em campo não dando o seu melhor, a gente já reclama, a gente nem questiona, a gente nem lembra que ele acabou de passar por uma lesão séria. E o que ele quis dizer é que também ele não estava jogando na posição que é a posição que ele gosta, né? Que é a posição de ponta. Mas dentro do jogo eu vi muitas vezes ele pelas pontas, né? É que com a ausência do Luiz Adriano e também com esse negócio de Daverson, que a torcida tá de saco cheio, o Abel tem que ficar improvisando. Por quê? Porque não tem um 9. Então pedindo para que o Rony jogue de falso 9. Se não é uma posição que ele se sente confortável, é lógico que ele terá dificuldades. Mas eu quero saber a sua opinião, torcedor. É, o que você acha dessas declarações do Rony, da família dele, que ele passou por momentos difíceis, e dessa também incluindo o Abel, né, dizendo que ele não estava jogando numa posição que é confortante pra ele, né, que ele se sente melhor. Enfim, eu quero saber a sua opinião, que é a mais importante, deixa aqui embaixo nos comentários, tá bom? Provavelmente eu volto mais tarde com mais informações do Verdão, por hora são essas daí. É, só pra finalizar, que eu sei que vocês vão perguntar, Mandzukic no Palmeiras, Cássia? Ontem foi comentado demais, porque é um atleta que tá livre no mercado. E aí, o que aconteceu? Uma pessoa jogou essa informação falsa, tá? Falou disso daí, e aí o Twitter subiu hashtag e ficou aquela loucura. Mas foi por conta de uma fake news, tá, gente? Não tem nada. Palmeiras não tá em negociação com o atleta. Esquece, gente. É Daverson e Luiz Adriano. Eu nem quis trazer esse assunto ontem pro canal porque eu não vou iludir o torcedor do Palmeiras. Não tem nada. É fake news total. A gente apurou e não tem absolutamente nada. Nenhuma chance dele vestir a camisa do Palmeiras, por mais que seria uma ótima contratação, né? Eu acho que ele joga muito mais que Daverson, muito mais que Luiz Adriano, apesar da sua idade. Se eu não me engano, ele tem 35 anos, mas é um jogador experiente, né? Enfim, deixe sua opinião aqui, torcedor. Eu sei que a gente queria trazer aqui, né, que Palmeiras contratou, mas infelizmente nada. Tamo junto, família. Muito obrigada por ter assistido esse vídeo até aqui. Eu volto provavelmente mais tarde com mais informações do Palmeiras. Até mais, um beijo, um abraço e avante, Palestra.